Bem-vindos ao nosso canal. Contato Sobrenatural. Não se engane, pela injustiça que a língua portuguesa faz ao trazer significados pejorativos ao seu nome, pois a anta, na realidade, é um animal muito inteligente e robusto, o maior mamífero do Brasil. Ela carrega no fabulário brasileiro um papel de força física e arrebatamento orgulhoso. Sua figura é tão relevante e presente em nosso folclore, que tem relação até mesmo com a fundação da cidade de Cruz Nova, no interior do Rio Grande do Norte. No início do século XVII, os primeiros moradores que ali chegaram, logo se instalaram à margem do rio Curimatal. Primeiramente, o local foi chamado de Urtigal, pela grande quantidade de urtigas que ali existiam. Depois, devido à história que contarei a seguir, teve seu nome mudado para anta esfolada. O município potiguar era repleto de fazendeiros, que viam o sólido e resistente couro da anta como um excelente material para sandálias e broacas. Abatiam um pobre animal incessantemente. No entanto, dentre todas elas, existia uma anta indomável, que de contornos fantásticos, seu corpo avantajado, exalava uma aura maligna, desnorteando os caçadores. Com arranques velozes e urros amedrontadores, diziam que o caçador que capturasse tal criatura teria muito azar. Ainda assim, houve um homem que desafiou a sorte. Esse tarimbado caçador conseguiu pegá-lo em uma armadilha. Feliz da vida, pensando que sua tarefa estava quase cumprida, decidiu arrancar a pele do animal ainda vivo, empurrando firmemente sua faca. Quando deu o primeiro talho, viu que o bicho saiu em disparada, fugindo para dentro da mata. Ao olhar para suas mãos ensanguentadas, percebeu que todo o couro do animal tinha ficado para trás. A anta havia sobrevivido sem pele, exibindo-se grotescamente com suas carnes à mostra. Depois daquele fatídico dia, tudo piorou. Por vários anos, a anta esfolada assombrou a cidade, que ficou conhecida pelo nome do monstro. Sua terrível presença era facilmente percebida por um rastro de sangue e gordura deixado em cada passo que dava, com sua repulsiva musculatura exposta. Muito enfurecida, reinava por aquelas paragens, ainda em disparada e roncando alto, envolvendo-se em inúmeros relatos de terror. Exaustos com aquela situação, os moradores locais tiveram a certeza de que havia toda uma atmosfera diabólica envolvendo a cidade. Com isso, um missionário foi chamado para exorcizar aquelas terras. Em sua cerimônia, combateu entidades corrompidas, dizendo palavras sagradas e jogando água benta por todos os cantos visitados por ela. Ao final, com um galho de inharé, vindos de Santa Cruz, ergueu uma grande cruz no ponto mais alto do caminho por onde a criatura costumava fazer suas incursões. Desde então, o nome da anta esfolada foi deixado de lado. A cidade foi nomeada definitivamente como Cruz Nova e o monstro nunca mais apareceu por lá.